Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a você que acompanha o blog da Cidadania que se inscreva no nosso canal, curta e compartilhe os nossos vídeos, acione o sininho das notificações, que assim você nos ajuda a fazer o nosso trabalho. E vamos ao vídeo. Comunidade internacional parece ter se fartado de usar luvas e pelica contra Bolsonaro. A ONU, por exemplo, acaba de passar um pito no Brasil que nos trará consequências gravíssimas. Uma nova denúncia sobre a violência policial no estado do Rio foi feita hoje, dia 9 de julho de 2020, ao Conselho de Direitos Humanos da ONU. Tem como autores a Redes da Maré, a Justiça Global e a Conectas Direitos Humanos, além de uma infinidade de outras entidades. No mesmo dia, Bolsonaro foi denunciado na Organização das Nações Unidas pela atuação do governo brasileiro na área do meio ambiente. Além disso, investidores estrangeiros cobraram o governo que proteja o meio ambiente e não se comprometeram a realizar investimentos até que o governo mostre resultados no combate ao desmatamento. Enquanto isso, Bolsonaro enfrenta resistências no Congresso dos Estados Unidos que vê nele risco à democracia, aos direitos humanos e ao ambiente, segundo o documento de análise interna das relações Brasil-Estados Unidos, feita pelo CRS, Serviço de Pesquisa do Congresso, na sigla inglesa. De volta à ONU, 80 organizações nacionais e estrangeiras se unem num ato raro para pedir que a comunidade internacional pressione o governo brasileiro diante do desmonte dos mecanismos de proteção aos direitos humanos no primeiro ano da presidência de Jair Bolsonaro. Segundo a ONU, a gestão de Bolsonaro na pandemia fará a pobreza extrema dobrar no Brasil e ameaça a democracia no país. As consequências disso todos estão sentindo na pele. As coisas vão mal para você? Não, não é por culpa do PT que saiu do poder há 5 anos. É que Bolsonaro afasta investimentos. E sem investimentos, o Brasil para. Minha amiga, meu amigo, eu quero agradecer a atenção e um abraço para todo mundo.